Olá pessoal, bem-vindos ao On Movies. Hoje, trazemos uma notícia emocionante para os fãs de Sing. Chris Meledandri, o CEO da Illumination, confirmou oficialmente o desenvolvimento de Sing 3. Neste novo capítulo, podemos esperar ver os personagens queridos do elenco original explorando um mundo totalmente novo. A trama promete surpreender e encantar, proporcionando aos espectadores uma experiência musical única. O sucesso de Sing 2, tanto nos cinemas quanto nas plataformas de streaming, é um forte indicativo do interesse contínuo dos fãs por novas histórias com esses adoráveis personagens. É uma confirmação de que a magia de Sing está longe de terminar. E as boas notícias não param por aí. O elenco de voz original, incluindo nomes como Matthew McConaughey e Scarlett Johansson, está previsto para retornar, trazendo sua incrível química e talento para mais uma aventura musical inesquecível. Ainda não temos uma previsão de lançamento para Sing 3, mas podemos garantir que estamos ansiosos para compartilhar cada atualização com vocês assim que estiver disponível. Para aqueles que ainda não tiveram a chance de conferir Sing 2, o filme nos leva em uma jornada emocional com Buster Moon e seu talentoso elenco, enquanto preparam uma apresentação em Redshore e tentam persuadir a lenda do rock, Clay Calloway, a se juntar a eles. A história nos mostra como a música tem o poder de curar corações partidos, incentivar o retorno ao palco, enfrentar medos e, é claro, fazer novos e incríveis amigos ao longo do caminho. Fiquem ligados para mais novidades sobre Sing 3 e outras emocionantes atualizações aqui no On Movies. E vocês, o que estão mais animados para ver na próxima etapa dessa incrível jornada musical? Compartilhem conosco nos comentários abaixo. Até a próxima!